Saudações, bem-vindo ao PlayXT. Eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo para você. E bom, depois que terminamos a nossa série de Dark, eu fiquei pensando um tempinho, né? Na verdade, se passou alguns dias já desde que eu gravei o último vídeo de Dark. E eu fiquei pensando em qual jogo poderia ser o próximo jogo que eu faria aqui na série do meio-dia. E eu decidi fazer um reboot de uma série que eu fiz aqui no canal há muito tempo atrás, foi lá em 2020, eu fui até dar uma olhada nos vídeos antigos, foi lá em 2020, então tem 4 anos basicamente. Eu fiz a série de The Messenger, que foi uma série relativamente longa, né, considerando a quantidade de episódios, e o tempo de vídeo, né. Mas se eu for comparar com outras séries, obviamente não foi uma série tão longa assim. E, bom, a qualidade do áudio na época era uma merda, né? Eu não sabia fazer as coisas direito, a edição também era um lixo, era tudo uma bela de uma bosta, né? Então, vamos fazer um reboot de The Messenger. E por que que eu tô mexendo aqui? Por que eu tô mexendo isso aqui? Porque se eu parar de mexer, ele começa a rodar a introdução que vocês já viram, né? Eu botei pra passar antes de eu começar a falar. Mas enfim, vamos lá, né? Vamos jogar, vamos começar uma nova saga aqui no The Messenger. Ah, olha só, isso aqui, olha, ele puxou o meu save antigo, olha só. Meu save antigo ainda tava lá, salvo lá dentro da Epic. Deixa eu apagar esse save aqui. Vamos apagar esse save. Sim, foram 17 horas de jogo. Bastante tempo até, vai. Vamos lá, novo game. Ah, o meu nome? Ah, porra, qual é o meu nome? Meu nome vai ser o de sempre. Pera, cadê o M? O tal de sempre. Perfeito. Sim. Aí, bom, aquele aviso, né, de todo o primeiro episódio de tudo quanto é série aqui do canal. Depois eu corrijo o áudio, né, depois nos próximos episódios, caso esteja muito alto ou muito baixo em relação à minha voz. Então eu peço desculpas caso esse primeiro episódio aqui esteja absurdamente alto ou absurdamente baixo. Mas bora lá. Mais um dia em um sinal do dito herói do Oeste. Os treinamentos eram divertidos, mas agora tudo o que a gente faz é decorar profecias chatas. Umas coisas de um exército demoníaco e não sei o que de pergaminho mágico, mas nada acontece há séculos. Então o que a gente ainda se esconde? Então por que a gente ainda se esconde? Eu só queria sair daqui e explorar o mundo. Junte-se todos, a lição de história vai começar. Ah, que ótimo, mais uma palestra. O jogo para mim tá bem alto, né? Acho que seria bom eu, ao menos, aparecer dessa vez. Vou apertar. Já tô controlando o amigão aqui. Vou baixar um pouquinho para mim. Tá bem alto, tipo, para mim tá muito alto. Bem a tempo para testar os novos percursos. Mostre-nos a sua técnica de passo leve, pular e bater, pular. Eu lembro disso aqui. Ora, ora. Vejam quem decidiu nos agraciar com sua presença. Terminou suas leituras? Sempre tão rebelde. Qual é o sentido? Tudo que fazemos é apodrecer nesse esconderijo. Vejo que você não dá valor à sabedoria ancestral, mas eu garanto a você que a ameaça do exército demoníaco é verdadeira. E caso eles retornem. Eles voltaram. Tá tudo errado. O herói do Oeste deveria nos salvar. Cuidado.
Eita, morreu todo mundo. Não vá, você não está pronto. Tá, só repetiu. Queimem tudo, façam os humanos se ajoelharem. Não tão rápido, grandão. Ah, e você quem seria? Você é a última esperança deles mesmo? Patético, prepare-se para morrer. Esse barulho, impossível. Parece que a sorte está do seu lado. Parma Tazael. Sim, meu rei. Fique de olho nesse verme. Claro, meu rei. Agradeça a sorte que tem, ninja. Seus ancestrais... Seu... As séculas vão acabar com você... Não, meus as séculas vão acabar com você nas colinas outonais. Você é o herói do oeste? Tipo isso. Para ser sincero, eu me atrasei um pouco. Como você parece ser o mais capaz por aqui, tenho uma tarefa de extrema importância para você. Pegue este pergaminho e leve-o para o outro lado da ilha. Você precisa chegar ao topo do cume nevado, onde três sábios estarão esperando por você. Mas quem é você? Por que esse pergaminho é importante? Você encontrará a resposta no caminho. Pelo caminho. Vá para o portão do vilarejo. O manto escuro da noite será sua única proteção para passar pelas colinas outonais. Boa sorte, mensageiro. Você conseguiu o pergaminho. Você foi escolhido para ser o mensageiro. The Message. É responsável por levar o pergaminho por um mundo amaldiçoado. Isso aí. De noite. Nossa, eu lembro que eu sofri bastante nesse game. Colinas Outonais. Eu lembro que eu sofri bastante mesmo. Mas a música é muito maneira. Ah, filho da puta, vai pagar. Porra. Esqueci que eles têm dano de toque. Salve, entra aí. Ah, o mensageiro, não esperava você aqui tão cedo. Que lugar é esse? Aqui é a loja. Não parece uma loja. E eu por acaso pareço um lojista? Enfim, eu sou aquele personagem místico que vai ensinar e apoiar você na sua missão épica de salvar o mundo. Tudo que você precisa fazer é levar o pergaminho para o topo da montanha, de uma montanha longínqua, onde três sábios da minha ordem estarão te aguardando. Sua ordem? Espera um pouco. Isso foi um texto... Foi um texto demais para uma coisa de diálogo só. Uma caixa de diálogo só. Olha, é só você seguir para o leste e lembrar que pegar todos esses cacos de tempo que estão espalhados pelo caminho. Eu posso usá-los para melhorar suas habilidades e artefatos. Primeiro, ele é percorrer a casa. Aproveite. Você conseguiu garras de escalada. Tá, tô ligado. Precisa de alguma coisa da loja? Vamos ver. Aumenta minha vida. Ah, isso que é legal. Aumentar a vida é muito, muito, muito importante. Precisa de alguma coisa? Fala comigo. Só o que eu quero conversar. Garra de escalada. Então, garra de escalada? Pode criar. Você pode apertar para a direção das paredes para agarrar-se nelas e escalar como quiser. Faz sentido.
Se parar e olhar bem, dá pra ver que eu deveria poder fazer isso. Sim, é por isso que eu, João Gaiden... Não, é por isso que o João Gaiden criou elas décadas atrás. Quem é João Gaiden? Esquece, é só um crédito que eu precisava dar logo. Não entendi. Entendedores entenderão. Entendedores entenderão, é do Ninja Gaiden, pô. Mas sério, de onde a gente tá? Curioso você, né? Com o tempo você vai perceber que a questão não é onde, mas quando. É isso? Escuta, eu sei que você ainda tá aprendendo, mas a ingenuidade é sua esperar algo mais que informações misteriosas no começo da sua aventura. De qualquer forma, você não prefere voltar para a ação? Compre logo uma melhoria de vida ou algo assim e siga seu rumo. Essas crianças de hoje em dia... tem algo pra me contar? Você tem alguma história pra me compartilhar? É claro, eu vou contar uma pra você. Era uma vez um servo que não sabia ler. Até o dia em que sua mestra decidiu, pediu a ele que lesse algo para ela. E ele respondeu, sinto muito, senhora, não sei ler. Com essa resposta, ele foi demitido na hora. Então ele saiu para a rua buscando uma casa de chá para relaxar e assimilar a má notícia. Ele não encontrou nada, então percebeu que talvez não fosse só ele a buscar uma casa de chá em sua pequena cidade. Então ele mesmo abriu uma. O negócio deu certo, então ele abriu muitas outras e ficou rico. Um dia seu contador pediu a ele que revisasse uma parte de um documento e ele respondeu que não sabia ler. O contador, espantado com esse fato, disse, se você se tornou milionário sem nem saber ler, imagino que você seria se soubesse. Ah, eu sei bem o que eu seria, respondeu o magnata. Um servo, fim. Quê? Não vejo como isso pode servir para a minha aventura. Não serve, você me pediu uma história. Mas foi o tipo, a versão longa de quando a vida oferece limões. Tá bom, já que você parece não ter apreciado essa linda sabedoria para impressionar as gatinhas no próximo churrasco, eu sugiro que você siga seu caminho. Ah, muito bom. Não, valeu. Por favor, não toque no armário. Já falei, o armário não é pra você. Gente, você não está pronto para o que tem aí dentro. Você acha que pode chegar achando... chegando no meu laboratório e mexer nas minhas coisas como se fossem suas? Não tem ninguém dentro do armário, prometo. Eu não sei o que tem dentro do armário. Não lembro. Ah, eu esqueci que os inimigos voltam. Ó, bate pra baixo. Porra, perdi 2 de vida à toa. Perdi 2 de vida a troco de nada. Espera aí, filhão. Desce. A musiquinha debaixo d'água. Yeah.
Vou pegar essa cabaça aqui pra recuperar a vida. Ah, passou pra lá. É mesmo que tenha sido há 4 anos atrás, ainda lembro. Achei a loja de novo. Preciso de alguma coisa? Esse aqui já foi. Esse aqui é a Shuriken, né? Acho que é melhor aumentar a vida primeiro. Corpos fortuitos. Inimigos irão ocasionalmente derrubar um globo que restará um ponto de vida. Ah, isso é legal. Apareceu nada novo. Valeu, amigão. Ui. Ai. Ui. Filha da puta. Porra. Ah, cara, tu tá de zoeira comigo. Não posso deixar esse azul aparecer de novo. Ah, que merda. Tá. É, os controles eu ainda vou ter que me acostumar com os controles, caralho. Ah, isso aqui é um dos coletáveis. O que isso aqui faz exatamente? Então parece que foi você quem se desviou da trilha. O que era aquele objeto verde grande? Ah, você quer dizer aquela coisa que você acabou de quebrar em vez de coletar? É o selo de poder.
muitos outros como ele, mas para ser sincero, não sei bem o que eles fazem. Posso dizer que procurar por todos eles é opcional, mas se você é do tipo aventureiro e olha que gosta de um desafio extra, vai querer ficar de olho nas salas escondidas. E vai saber, pode ser que desbloqueie uma melhoria super poderosa ou não também. Enfim, estarei na minha loja. Eu não sei o que aquilo ali faz, não. Na verdade, eu não tenho ideia mesmo do que aquilo ali faz. Eu esqueço que esses bichos aqui, eles são meio suicidas. Eu pulei, jogo. Apertei o X aqui, zoeira. Tá. Qual é a do baú misterioso? O grande baú misterioso. Apareceu quando você quebrou o primeiro selo de poder. Eu não sei o que esses selos de poder fazem. Eu não sei se... É porque esse jogo ele tem um final e tem um final verdadeiro. Chefe da fase. Parece que você está chegando no final dessa área. Eu cheguei a falar que tem um monstro de folha gigante protegendo a saída. Então falou. A cara que você faz... Não se preocupe, querido aventureiro. Os monstros de folha só aparecem na lua cheia. Ah, estamos na lua cheia nesse momento? Sim. Isso é... Eu não queria, bom. Boa sorte. Resumindo, não falou nada. Posso melhorar a Shuriken? Só que eu preciso de quantos? 60. Bom, eu vou focar em melhorar a vida mesmo. A Shuriken é boa, mas eu acho que eu lembro que a vida era muito mais importante. Pulei. Desce. Pô, pulei. Não era pra pular, não. Era pra baixar. O que vai fazer? Matei. Matei ele de primeira na primeira vez? Eu acho que não. Acho que eu ia morrer uma vez pra ele. Templo esquecido. Passei da fase, né? Tá, deixa eu entrar aqui. Deixa eu ver, ele vai me falar alguma coisa? Área atual. Tempo esquecido, isso aí é triste. Como assim? Você não presta atenção nas minhas lições de história, não é mesmo? Aventureiros raramente prestam, eu sei. Então, para resumir, sabe aquele monstro de quatro cabeças que teria matado você mais cedo se não fosse a intervenção daquele herói? Que é muito mais legal que você? Bom, aquele é o Rei Demônio. Ele trouxe seus exércitos para o mundo dos humanos muitos séculos atrás e destruiu a fortaleza deles, fazendo com que fugissem e se escondessem.
E ele se senta no trono deles desde então. Você quer dizer que isso é tudo que resta da história da humanidade? Não sei se ajuda, mas sinto muito. Sem chance. Eu vou lá e vou acabar com esse rei demônio agora mesmo. Você não seria o primeiro a tentar. Bom, então não posso simplesmente ficar sentado enquanto um monstro do mal se diverte causando sofrimento ao meu povo. Você ainda não é forte o bastante para pensar em enfrentar nem sequer o braço direito dele. Estou indo. Aposto que você não vai conseguir chegar nem na entrada sem cair no buraco. Só olha, com certeza. Tudo que você quer conversar... Tem algo mais para contar? Ah, tem uma história para compartilhar. É claro, vou contar uma história para você. Havia uma princesa buscando um marido adequado. Ela enviou um convite a todos os príncipes das redondezas, afirmando que a principal característica que ela buscava em alguém era a sensibilidade. Os pretendentes entravam e saíam, tentando passar o teste dela. Hoje à noite, você será meu convidado, explicava a princesa. Tudo que você precisa fazer é dormir naquela pilha de colchões. Na manhã seguinte, ela perguntava a eles como tinha sido a noite. Foi o melhor sono da minha vida, respondeu cada um deles, confiante de que estavam provando não ter medo do escuro ou que podiam ser bons convidados. Não entendi muito. Todos foram dispensados na hora. Certo dia, um príncipe bastante sensível relatou que não conseguiu pregar os olhos. Não sei qual era o problema, mas a minha pilha de colchões, ele disse, parecia bem confortável, mas quando me deitei nela era como se estivesse um garfo cravado no meu rim. Eles se casaram no dia seguinte. Todo mundo sabe dessa história. Tinha uma ervilha embaixo dos colchões, então alguém extremamente sensível não conseguiria dormir. Sim, mas você já escutou o que aconteceu depois? Nas primeiras semanas tudo era uma maravilha. O príncipe estava sempre reclamando. Exatamente o tipo de cara que ela pediu. Quando não era a sopa que estava quente demais, eram os talheres que estavam muito frios. Quando não era a música que estava alta demais, eram as pinturas sem inspiração. E quando não eram as roupas que pinicavam, eram os poemas que eram previsíveis. Até que um dia, do nada, a princesa viu a luz e percebeu que estava em um relacionamento tóxico. Não só o marido dela era um fresco, como tinha sido ela mesma que escolhera a dedo exatamente por esse motivo. A princesa viu a luz do nada. Como toda essa história de amor não era nada além de duas pessoas cujas perturbações se encaixavam como peças de um quebra-cabeça. Muito humilde pelos padrões reais. Ela percebeu que era a única constante em todos os seus problemas. Aprofundou-se na busca por crescimento pessoal e pediu o divórcio. E viveu feliz para sempre. Enfim, sobre o que quer conversar. História merda. Ai, não tem ainda o suficiente. Nossa, 59. Pô, matei o monstro, mas o monstro não dropou nada. É, tá bom. Não. Bom, deixa eu ver, eu consigo salvar? Acho que se eu for pra tela inicial, eu volto daqui, né? Que aqui é um save. É, eu vou tentar toda vez que o vídeo atingir um pouco mais de 20 minutos, né? A não ser que eu esteja dentro de uma luta muito fodelástica e eu não consiga pular nem nada. Os vídeos vão ter mais ou menos isso. 20 minutos. Se eu estiver muito perto de 20 minutos e encontrar um save, eu vou entrar no save e vou fechar o vídeo. Né, vai ficar... Acho que fica bom assim. Eu acho, não sei. Mas... Bom, o que vocês acham aí do The Messenger, né? O reboot do The Messenger aí como a série do meio-dia, né? Eu vou fazer esse jogo, né? Deu uma certa saudadezinha dele. Tem tempo que eu não jogo o jogo em plataforma assim, um pouco mais agitado. Fora que as músicas desse jogo são incríveis, né? São incríveis. Mas comentem aí. E, bom, por enquanto é isso. Dá um like, se inscreve se a gente... se você gostou, compartilha ou dislike caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.